galera, o vídeo de hoje meio diferente. Fiquei tão feliz de ter conseguido uma peça, vamos dizer, para esse carro que resolvi até gravar. É um negócio que incomodava muito no interior do carro. Até que eu tinha acostumado, mas quando alguém andava comigo sempre ficava um incômodo. Vou mostrar pra vocês o que é. Olha quanta sujeira tá dando só na garagem. Ó, quanto pó. Essa é a questão dos tapetes do carro, ó. Ele tem esses tapetinhos aqui, ó, feito de carpete. Mas isso, ó, não tem aderência nenhuma no carpete. Fica só ralando o carpete do carro. Olha a bagunça, né, do carro, né? Eu sou chato com o carro em alguns aspectos, mas eu não sou bom em limpeza, não. Então aqui, ó, tá até meio desencapadinho o extintor aqui. Então eu já tinha visto um jogo de tapete num carro, num Omega que eu fui olhar pra comprar antes desse. Aí eu gostei muito, achei que era original. Não sei se é até hoje, mas parecia ser um tapete de fábrica. E depois eu vi um também anunciado na Pastore. Aí eu vou lá mostrar pra vocês o tapete. Eu consegui achar ele pra comprar. Vou lá mostrar pra vocês o joguinho de tapete que chegou. Vamos lá ver. E aí eu vou dar uma limpeza ali no interior, colocar os tapetes no lugar e mostrar pra vocês. Vamos ver junto como é que fica. Aqui, ó, são os Borcol. Cadê o nome dele? É o Milano. Depois eu acho o nome dele e mostro pra vocês. Mas olha que maravilha esse tapete, uma borracha grossa, pesada, com carpete bucle cinza, cinza claro. Então, olha como é bonito. Eu só não gostei do borcol sem verde e amarelo aqui, tô pensando em apagar esse borcol em verde e amarelo. Vou colocar no carro primeiro, ver como é que fica. Ó, tem velcro aqui, ó, não tinha nem visto, ele tem velcro. Chegou a grudar no carpete de baixo. Deixa ele assim para não grudar de novo. Vou lá limpar o interior do carro e colocar os tapetes pra gente ver como é que fica. Como vocês podem ver aí, eu não sei limpar carro, nem por fora, nem por dentro. Mais ou menos aqui só. Não tem aspirador de pó também. Se tivesse, não daria conta de deixar tudo sem nada de cisquinho, igual eu vejo o pessoal fazer. Não dou conta, não sei porquê. Mas tá bom, vamos lá buscar os tapetes e ver se vai caber sem cortar. Tomara que sim, não quero cortar eles não. Então o resultado é esse aqui, ó. Realmente eu acho que eu tenho que apagar esse escrito Borcol aí, que tá feio. E acho que quando ele der uma sujadinha vai ficar até mais bonito, porque ele tá muito clarinho em relação ao carpete do carro, né? Mas gostei. Não vou cortar. Seria melhor cortar pra ajustar o carro, mas não vou cortar. Vou deixar assim mesmo, prefiro do que arriscar cortar torto. E ele não tá andando pra lado nenhum. Estão todos quatro bem assentadinhos. E vocês podem ver que eu tô na terra, né? Então vou ter que deixar o chinelo de fora pra guardar o carro e pisar descalço aqui. Bem gostoso mesmo. Não é exatamente o modelo que eu queria e até que tava na foto. Do site. Vou até expor o site só para poder falar mal também. É o Jocar Autopeças, é famoso, né? Mas tá lá a foto meramente ilustrativa. E eu mandei e-mail, né, perguntando: tá, a foto é meramente ilustrativa, mas o produto da foto é o produto que vocês estão vendendo? Só para confirmar. E fiz outra pergunta junto sobre o frete, se tinha outra opção. E o cara só responde, ele nem lê seu e-mail, ou finge que não lê, e só responde que o frete pode ser calculado no site. Pô, disso eu sei, não é isso que eu tô perguntando, né? Mas enfim, eu vou botar a foto aí em seguida também do tapete, da foto, ele é bem mais bonito do que esse aqui. Ele vem o carpete até o final, e aqui é só linha reta na borracha, bem mais simples. Tipo assim, a borracha é bem mais simples, não aparece tanta borracha, fica mais o carpete mesmo. Não sei, eu vou mandar e-mail falando que não era o produto que tava na foto e ver que eles respondem. Se eles facilitarem uma devolução, eu mando. Se não, também não tô de todo insatisfeito não, né? Só a burocracia que dá aí e tal, mas
Fica a dica aí. Jocar Autopeças. Tipo, eu comprei lá porque era a única opção que tinha na internet. E na verdade não era, né? Então, porque nem lá tinha o que eu queria mesmo. Ou se tinha, mandaram errado. Mas eu acho que não tinha. Tá dando indisponível lá agora o modelo que eu queria. Então não recomendo Jocar Autopeças. Mas gostei. Assim, melhor do que tava, né? Mas poderia ser melhor ainda. Então vocês viram aí a foto. Qual que vocês preferem? Aquele outro ia ficar mais legal aqui, né? Parece ser um pouco mais escuro o carpete também. Ia bater mais. Os outros Omegas que eu vi eram, era aquele lá. Mais bonito, né? Então, vamos funcionar o Mustang ali dentro também. Muito tempo que eu não funciono ele. Eu não vou andar não, mas eu vou funcionar. E depois eu quero dar uma volta no 88 Coupé, abastecer ele. Troquei junto dos coletores ontem. Aí também vamos ver o funcionamento dele. Pô, a porta é grande, né? Se não deixar um espaço bom aqui, você não consegue entrar no carro, não. Parece porta de Corcel 2, nunca vi isso. A diferença é que o Corcel 2 às vezes anda mais que ele, né? Vamos ver se funciona. Ai. Deu uma pesadinha na bateria, mas se deixar a frentinha do rádio solta assim, vai bem. Vamos deixar ele dar uma esquentadinha. Ele esquenta bem rápido esse carro. É o check-in engine lá. Até hoje eu não vi o que é. A gente sabe que essa injeção é meio chata. Até hoje não tiraram a etiqueta. Não vai ser eu que vou tirar, né? Desde 94 aí. É diferente, né? Quando você entra num carro muito bem construído. Tem um porta-treco grande aqui. Tem um porta-copo legal. Bem legal. O americano gosta, né, de porta-copo. Olha esse detalhe aqui. Tô na posição mais alta do banco. Eu tô me sentindo tipo num Bronco, não num Mustang. Aí eu vou abaixar tudo, ó. Agora sim, dei o ombro na porta aqui agora, ficou legal. Que diferença, né, uma regulagem de altura. Vamos ver aqui, já funcionei ele. Talvez eu tenha afogado ele, eu tava mexendo ali na mola do acelerador e a gente acelera ele, né, pra fazer isso. Vamos ver. Só um pouquinho. Eu troquei a junta dos coletores porque eu percebi que o carro tava fraco, tava com resposta lenta. Aí eu fui só procurar que eu achei a entrada de ar. Agora ficou legal. O barulho do carro muda. Outra coisa que acontece quando tá com entrada de ar, se você for abrindo o parafuso da mistura, quando você fecha o carro sente, mas quando você abre você pode praticamente soltar ele que o carro ainda funciona, porque tá entrando ar em outro lugar, né? Pode dar mistura à vontade que ele ainda queima legal. Bora dar uma volta então nesse bicho.